Zé que tá com coisa. Ah, mas o rancho que nós... Ah, da Iraci. Olha o Zé. Ah, o Zé que fica os É, o gansos lá. Zé. É Ó, Zé. nóis. É nóis. Olha aí o Zé. Então tá bom? Um dia. E agora vamos nós pro passeio, hein? Ó, Até amanhã. até amanhã então. Não sei se você largar as mulheres lá pra nós, mas a gente vai estar feliz já de você largar as mulheres. É, larga essa mulher pra lá. Essa hora que a gente pescando, né? Não sai de lá, não vê. Ah, aqui é o China? Aqui que é o China? Ah, é. Lembrou que nesse de barco, ah, ele mesmo agora. Pescar mesmo nada, mas cerveja tem aí, né? Aqui eu vou filho, né? Nossa, que barulho. Esse é guarda-roupa. Aqui é o cinturão, né? Um pouquinho mais alto. Lasqueira. Isso que eu ia falar. Sempre no meio. Olha onde que eu tô na ponta, hein? Ah, É que eu tô. Eu abri o barco, eu vou dar uma voltinha. Vai. Depois eu também tem, Zé. Tem mais. depois nós quer também. Aí nós vai pagar a gasolina pra você aí, cara. Olha lá, agora é o seu Zé dando volta de barco aí com as meninas, olha ó. Vai, Marcelo! Aô! Cara bonita! É! E aí, Marcelo?
Olha, ô Marcelo, o seu Zé é com emoção, né? O seu Zé é com emoção, hein? Seu Zé, olha aqui. Aí, ó. Ângela e Maria Helena agora dando a volta de barco, ó. Olha lá, amiga. Vamos lá. Aê! Foi! Partiu! Ai, que delícia, pai do céu. Ô, o do seu Zé. Voltando do passeio, Ângela e Maria Helena. Gente, boa. Largar as mulheres lá pra nós tá feliz já de vocês largar as mulheres. Vai lá que essas mulheres pra lá. Agora é a vez dos homens dar um passeio aqui, ó. Esse é o nosso rio Mogi Guaçu. Aqui nós estamos no município de Porto Ferreira. Ah, isso é coisa linda, ó. Ah, ele? Ó. Ó. Essa vai pro YouTube, hein? Olha só, Marcelo, coisa linda, hein, cara? Aí, Marcelo, ali já tem moradia, ó. Olha, tem moradia ali, ó. Ó. Olha o YouTube! Olha só, Marcelo. Lindo mesmo, né, cara? Olha só. Ó, olha essa saída aqui, ó. Cada um tem uma ideia diferente, né? Olha só, saída bonita. Coisa mais linda que ninguém. Olha que vento, olha. Olha. A extração de areia. Sai cedo, 8 horas tá lá. Aí você tira a areia, não é? Draga que fala. A draga. Tem cerveja aí? Tem cerveja? É bom demais, né? Aqui é a saída do... Viu?
A saída do Bonito, onde que é? Não, do Bonito, onde que é? Ah, é aqui? Ah, aqui ó. Olha, aqui onde deságua o Rio Bonito no Mogi Guaçu, ó. Aí, ó. Nossa, beleza. Olha, ó. E a saída? É. É. Essa é a ponte de concreto que passa sobre o rio Mogi Guaçu, a rodovia Anhanguera. Olha. Rodovia Anhanguera, sobre o rio Mogi Guaçu. Olha. Olha. Olha só, cara. Meu Deus. Olha a estrutura que é isso aqui, Zé. Que estrutura, hein, Zé? Dando meia volta agora. A ponte que passa sobre a Anhanguera do rio Mogi Guaçu. Aqui tem um pessoalzinho pescando. É verdade. Você agude aí, eu acabei de descer. Ai, cara, sabia? Depois quando começar a dar assim. O meu também. Nossa, a Marcela vai se sentir realizada, hein? Nossa, Marcela, então. Ela não tinha andado ainda? Não. Com emoção, ó. Au. Já voltou já, ué? Agora você levanta. Só põe a mão ali no... Tá vendo? Mas aí eu desço ali o pé da corda. Legal. Só. Nossa, aí como você vai levantar? Aí. Tenha calma, tá? É, tá bom, deixa É isso aí, moçada, vamos encerrando por aqui. Quem gostou do vídeo deixa o like, se inscreva no canal, dá um joinha aí e até o próximo vídeo, se Deus quiser.